Inovação, qualidade e compromisso com o consumidor. Esta é a Whirlpool, marca líder mundial em eletrodomésticos. As marcas Brastemp e Consul estão presentes na América Latina, tendo o Brasil como o maior mercado que está em constante crescimento. Juntas, Brastemp e Consul conquistaram os consumidores com características que as tornam únicas: praticidade, estilo, credibilidade e inovação. Além da extensa linha de produtos, é oferecido um portfólio completo de peças originais de reposição com qualidade reconhecida, que garantem durabilidade e resistência aos eletrodomésticos, com ótimo custo-benefício. 100% das nossas peças são testadas rigorosamente por nossas fábricas e aprovadas por normas internacionais. Tudo isso para garantir segurança e a qualidade para nossos consumidores, atributos de que a Whirlpool não abre mão. Acompanhe agora os principais diferenciais das peças oferecidas pela Whirlpool. O rolamento suporta a utilização de 7.300 ciclos de lavagem, o que equivale a aproximadamente 7 anos de vida de uma lavadora. Possui ainda a classe interna de folga C3, o que garante menor ruído no ciclo de lavagem. Pode ser utilizada em temperaturas entre menos 30 e 110 graus Celsius e é também aprovada sua aplicação tanto no suporte do motor como no conjunto mecanismo. A eletrobomba de drenagem é universal, pode ser aplicada em todas as lavadoras Brastemp Consul, além de lava-louças e lavadoras de outros fabricantes. Tem ainda maior torque de partida do motor com alta eficiência de drenagem. O isolamento do estator faz com que ele não sofra oxidação, ou seja, não enferruje, protegendo a peça contra falhas. A mangueira de entrada possui 1 metro de comprimento. Possui também camada dupla de PVC com trama intermediária, o que aumenta a resistência às altas pressões. Seu conector é de nylon, um material nobre que aumenta a sua durabilidade, além de ser uma mangueira aprovada nas normas IEC. As placas possuem uma camada de pote ou coating que protege os componentes eletrônicos de umidade, água e outros insumos. Possui um varistor de entrada que protege a placa de variações na rede elétrica da casa do consumidor, o que evita a queima do produto e de outros componentes. O microcontrolador com especificação industrial protege a placa contra a harmônica e eletrostática. Além dos LEDs SMD terem enorme vantagem na qualidade de solda e de iluminação quando comparado aos LEDs PTH, que são os LEDs utilizados em outras placas no mercado. Os conjuntos mecanismo originais são 100% produzidos em nossas fábricas e são os mesmos usados nas lavadoras Brastemp Consul. Eles são compostos por um tubo de centrifugação de aço inox 439 que não enferruja e não sofre nenhum dano, mesmo em ambientes extremos. Sua qualidade é muito superior ao aço carbono usado por outros fabricantes. O eixo com tratamento de óxido nitro garante a dureza mesmo quando submetido à fadiga. As engrenagens reforçadas garantem a posição e evitam quebras. E lembre-se, somente o conjunto mecanismo original vem na caixa com os logos Brastemp Consul. Inovação, segurança e qualidade de fábrica. Exija sempre peças originais Brastemp e Consul.